A licenciatura em Gestão Hoteleira da Universidade Europeia é reconhecida pelo Turismo de Portugal e oferece um modelo académico completamente inovador em diversas áreas, desde gestão, recursos humanos, animação turística, enfim, sobre o outro lado da face oculta da hotelaria, que é o mais importante para vos preparar para o futuro. Atualmente o mundo está a atravessar uma fase muito difícil e o turismo e a hotelaria foram os que mais sofreram. Mas a Universidade Europeia está pronta para este desafio. Está pronta para reinventar o turismo e a hotelaria. Vais ter ainda a oportunidade de aprender a manusear as diversas ferramentas e softwares que o mercado existe. A maioria dos nossos docentes trabalham diariamente no terreno. São gerentes de hotéis, são chefes de cozinha, são animadores profissionais, são agentes de viagem. E esse conhecimento do mundo real é que é fundamental para o sucesso de um aluno na sua carreira académica. Esperamos por ti!